Olá, bem-vindo mais uma vez aqui ao canal. Meu nome é Meire, para quem não me conhece, e hoje eu estou aparecendo aqui para falar um pouquinho com você antes de a gente passar o vídeo de hoje, porque o vídeo de hoje vai ser diferente, vai ser sobre costurinha. Para quem me acompanha aqui no canal, está acostumado a gente fazer bastante artesanato em MDF e o direcionamento aqui é mais para quem tá aprendendo, quem quer aprender artesanato, quem quer vender. Só que a proposta do canal também são artesanatos DIY e decoração. Por que eu tô falando isso? Porque agora a gente tem vídeos de terça-feira também, então são dois vídeos por semana. Então, para não ficar só naquilo de MDF, só naquilo só de garrafa, só de potes, então eu tô trazendo de vez em quando algumas coisas assim diferentes, né? Uma reciclagem com material diferente, um crochê. Outro dia eu trouxe, né, as florzinhas de crochê. Mas eu tenho percebido que vocês, às vezes, não sei se vocês não gostam muito ou se vocês não estão acostumadas com os vídeos de terça-feira. Então, por isso que eu tô vindo aqui para ter essa conversa com você. Porque de vez em quando eu vou mesmo colocar um vídeo mais curto, um vídeo de outras coisas, como o vídeo de hoje vai ser sobre costura. Aí já entra uma outra parte aqui que eu tô há muito tempo aí para falar para vocês. Já faz alguns meses que eu realizei um sonho, né? Um sonho esse pequeno, que era ter uma máquina de costura. E então eu trouxe até ela aqui para vocês verem. Deixa eu mostrar aqui. Olha, ela é assim de Facilita Pro, tá? Ela tem a base aqui toda de ferro. Eu optei por essa base porque, olhando também, pesquisando, eu vi alguns comentários que tem um outro modelo que a parte de baixo aqui é de plástico. Aí as meninas falavam que trepidava, né? Então eu resolvi comprar essa. Essa daqui você pode colocar no gabinete, se você tiver, ou se não, colocar assim em cima da mesa, como é o meu caso. Ela tem alguns pontos aqui para você decorar ou dar acabamento no seu trabalho. E ela é bem facinho de aprender. Essa máquina eu comprei na Amazon. Não tô fazendo propaganda, tá, gente? Não tô ganhando nada para falar dela, mas já que eu tô falando, você vai querer saber alguma coisa. Foi o site melhor que eu achei para comprar. Os outros sites ele dava aí um desconto, mas na hora de fazer a compra tinha que utilizar ou o cartão deles ou pagamento à vista. Na Amazon não precisava nada disso. O preço que foi anunciado foi o preço que eu comprei, paguei em 2 vezes, chegou rápido, tá? Enfim, por que então que eu tô falando da máquina? Porque o vídeo de hoje vai ser sobre costurinha. Aí você vai me perguntar: ah, mas você sabe que só não sei costurar, gente. Então, esse vídeo aqui é para iniciante. Então, se você aí já é costureira, é costureira criativa, manja aí das costuras, me desculpa, tá? Então, esse vídeo aqui é direcionado aí para quem tá no mesmo nível que o meu, de pesquisar. Eu não fiz nenhum curso. Eu sou artesã curiosa. E todo o trabalho que me chama atenção, eu gosto de ir atrás e aprender, né? Tanto MDF como crochê, como costura. Costura é uma coisa que sempre me interessou, mas eu achava que eu tinha que ter um tempo para me dedicar. Mas eu tô fuçando, tô assistindo a umas aulinhas aí no YouTube mesmo. Se for o caso, sei lá, mais pra frente, se eu sentir a necessidade de fazer um curso mais específico, eu faço, mas pro que eu quero fazer agora tá muito bom. Essa máquina eu comprei porque eu tô com uma outra página, eu já falei aí pra você, se você não prestou atenção, Flor de Mel Arte Mesa. O que que eu faço lá na Flor de Mel? É uma loja no Instagram e eu tenho a loja na Elo7 também. Então lá, ó, eu faço esse suplá, é o que eu tô deixando lá na loja. Esses são trabalhos de crochê. Então, né, como toda boa artesã, eu gosto de mexer com várias coisas. E, ó, os guardanapos, né, alguns guardanapos também que eu tô aprendendo a fazer, por isso que eu comprei a máquina, tá? Não é aquele canto mitrado que eu ainda não sei fazer, mas é um acabamento, o melhor acabamento que eu tô podendo dar. São guardanapos de 45 por 45, tá? Nem vou abrir ele todo. Esse aqui é um jogo americano, ó.
Esse trabalho é o que eu estou fazendo para essa minha outra página, tá? Então foi essa necessidade que eu tive de comprar uma máquina. Aí, agora, demorei para vir falar, eu queria vir falar aqui para vocês, mas aí eu fiquei naquela aí, falei assim, as meninas vão achar que eu estou misturando as coisas. Mas quem é artesã, tem muita artesã aqui que me acompanha. Eu sou daquelas que na minha cabeça passa mil coisas, eu gosto de fazer de tudo que me interessa, eu gosto de aprender a fazer. E sempre tem alguma coisa que eu gosto mais, que é no caso da decupagem, do MDF, dos potes de vidro, é o que eu gosto mais de fazer. Mas a costura, essa parte de costura criativa sempre me chamou a atenção. Então, para quem tá nesse nível, é o mesmo nível que eu, hoje eu vou fazer aqui um descanso para copo, um descanso para xícara, é uma coisa bem simples. Se você que sabe costurar, não se mexe, tá bom? Eu fiz aqui uns quilts, pode dizer assim, não sei. É, ela tem uma manta, tá? Pra deixar a peça um pouquinho mais fofa. São dois tecidos e uma coisa bem simples. Quem não tiver máquina, quem não souber costurar, pode fazer com cola, cola quente, cola de tecido. Também, ou então costurar à mão, é uma peça pequena, ó, é bem interessante. Agora, então, para essa época de inverno, eu acho essas peças bem bacanas. Então, tá, gente, eu achei que era necessário eu vir aqui falar com vocês sobre essa novidade, para vocês aí também, quem me acompanha, saber o que tá acontecendo aqui no canal, quem tem curiosidade aí de saber o que eu tô fazendo. De vez em quando vocês vão ver então algumas outras coisas que não o MDF, que não a decupagem, a pintura. Eu vou trazer alguma coisa aí que eu tiver fazendo de costura, almofadinha, essas coisas assim são bobas para iniciantes. Então você que já sabe aí, não acha ruim comigo. Se quiser deixar algum comentário construtivo, pode deixar, tá bom? Então, gente, vamos deixar de conversa e vamos pro passo a passo de hoje. É bem simples. Deixa aí seu joinha já pra ajudar o canal. Se não for inscrito, se inscreva. Não esqueça de acionar o sininho que fica do lado da inscrição para você poder receber as notificações toda vez que eu postar um vídeo. Os vídeos então são de terças e quintas. Então vamos deixar de papo e vamos pro passo a passo de hoje. Não esqueça de visitar minha página lá. Tô deixando o link aí da Flor de Mel Arte e Mesa. Beijo, até já. Então aqui eu vou utilizar dois tecidos com estampas diferentes. Aqui eu recortei quadradinhos de 13 por 13. Tenho também um pedaço da manta acrílica R1 do mesmo tamanho. Aí eu coloco uma estampa de frente com a outra, estampas diferentes. E vou colocar a manta acrílica sobre a minha estampa principal, meu tecido que vai ser o principal na hora que eu virar o trabalho. Coloco aqui alfinetes para segurar o trabalho. Agora eu levo para a máquina. Vou utilizar o ponto reto, uma linha na cor marrom. Vou começar com o retrocesso. Vou até o meio do trabalho, dou outro retrocesso. Pulo aqui um espaço, que vai ser por onde eu vou virar meu trabalho. Começo novamente, dou outro retrocesso, vou até o final. Levanto o pé da máquina e deixo a agulha na ponta do trabalho para virar o trabalho. Vou novamente até o final, lembrando de deixar a agulha no trabalho, levantar o pé da máquina e virar o trabalho. E assim eu faço a costura bem na beiradinha de todo o trabalho. Termino com o retrocesso. E agora eu vou recortar aqui o excesso. Eu recorto aqui as pontinhas, a beiradinha, para que quando eu vire o trabalho ele não fique muito volumoso.
E agora eu vou virar o trabalho. Vou virar todo o tecido. Acerto aqui com a ajuda da tesoura as pontinhas. Essa beiradinha onde vai ser fechado o trabalho, eu vou tirar aqui um pedaço da manta acrílica para me sobrar um espaço. Quem quiser pode fechar aqui com a mão, com um pontinho invisível. Eu vou passar na máquina, já que eu vou passar, vou rebater aqui essa costura. Então eu venho e passo aqui e fecho também a abertura. Lembrando, gente, que você pode fazer esse trabalho também utilizando aí uma cola quente ou uma cola de tecido, se você não tiver a máquina, ou mesmo costurando à mão. Agora eu vou utilizar aqui um ponto decorativo. Vou escolher aqui um ponto na minha máquina e vou começar a fazer uma transversal aqui no meio do trabalho. Faço de um lado, depois faço do outro, fica que nem um X. E aí eu venho, com outra costura na paralela de cada costura que eu fiz. Vai ser um quilt. Aqui eu não dei retrocesso em cada costura, mas se você quiser, você pode dar retrocesso no início e no final. E ficou assim meu trabalho. Com esse trabalho de quilt, ficou o meu descanso de copos, de xícara. Achei um trabalho bem fácil, simples para quem está iniciando na costura. Ideal aí para você começar a fazer, treinar, começar a vender, usar, dar de presente. Espero que vocês tenham gostado então do vídeo de hoje, tenham entendido a minha proposta. Se gostarem, deixe o seu joinha, compartilhe, deixe o seu comentário. Beijo e até a próxima!